Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje eu vim aqui fazer uma ideia de um inscrito que é simplesmente loucura. É loucura, mas eu vou fazer. E a ideia do inscrito foi basicamente eu abrir 100 caixas no CSGO.net, fazer 10 contratos de trocas com essas 100 skins e depois pegar essas 10 skins que sobrarem e fazer um big contrato de troca. Vai ser muito insano isso. Então, mano, se você gosta desse tipo de vídeo aqui no canal, já baixa a telinha, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, verifica se o sininho está ativado para todos os vídeos. Se não estiver, coloque pra notificar todos os vídeos aqui do canal. Você se considera um especialista em esportes? Aposte em bets.net. Partidas profissionais ao vivo com times do mundo todo. Retire seus ganhos instantaneamente com suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora, link na descrição. Eu estou com 700 dólares e 700 bônus points aqui no CSGO.net. E se você quiser depositar dinheiro, eu tenho o meu novo cupom promocional, que é o Saulo52. Ele te dá 25% de bônus no depósito, ou seja, depositou 100 dólares, ganhou 25 dólares de graça e assim por diante. Aí se você quiser depositar por cartão de crédito, skin ou Bitcoin, você clica aqui em recarga de saldo. Se você quiser depositar por boleto, você clica em via G2AP e clica no boletinho. Tá aqui, ó, Saulo52, você usa o meu cupom do mesmo jeito e coloca a quantidade em dólar aqui que você quer, 10, 20, 30 dólares. E você utilizando o meu cupom no CSGO.net, você participa de sorteios mensais. E o sorteio desse mês é dessa faquinha aqui, ó. Dessa faquinha. De uma fucking Karambit Lore de R$1.900. Pra você participar desse sorteio, é só você utilizar do cupom SAULO30 até o cupom SAULO52, 53, 54. Aí quando você utilizar o cupom, vai aparecer isso aqui, ó. O código promocional já foi usado. Você bate uma print de tela cheia, mostrando o seu nome, mostrando o ID e que o código promocional já foi usado e manda no formulário que tá na descrição. Boa sorte a todos. Então vamos lá, rapaziada. Tô com 700 dólares. Eu vou ter que abrir caixas um pouco mais baratas hoje pra conseguir abrir tudo, né? Mas com bônus points, eu vou abrir a do Falenzão, mano. Que, na moral, eu ganhei uma Karambit Lore. Nossa, meu fone tá muito alto. Deixa eu abaixar aqui. Pera aí, abaixei. Não, é o meu fone mesmo. Deixa eu ver se veio alguma coisa boa. Duas Fire Sevens. Meu Deus, deu bom demais. Ó, eu não vou vender nenhuma dessas skins. Todas as skins que eu ganhar no vídeo de hoje vão pro contrato. Então vamos abrir aqui mais duas caixinhas do Fallen. Ainda tá alto isso aqui, né? Nossa, deu ruim demais agora. E vamos abrir duas do Device. Quero nem ver o que vai virando Device, mano. Quero nem ver, ó. Veio duas USP. Tá, agora sobrou o dinheirinho. 700 dólares. Tá, vamos, ó. Essa caixa, Ana e Elsa. É, eu acho que é a semana do Frozen. E essa caixa é interessante porque tem a WP Medusa, tem a M9 Freehand e a Ursus Case Hardened. Gostei um pouco dessa caixa até. Vou abrir 10 vezes essa caixa da Ana e Elsa. Ana e Elsie. Quem já assistiu Frozen? Deixa aí nos comentários. Eu assisti, mas eu não lembro como é que é, não. Veio uma kill confirmed que vale a pena. Caramba, tem alguém com muita faca legal, mano. A USP kill confirmed valeu muito a pena, mano. 196 dólares. Nice. Tá, gostei dessa caixa. Agora, nossa, olha aqui. Vou abrir, dane-se. Hot Rod, Blaze, Hyper Beast, Asimov, Integrail, Slaughter, Marble Fade. Meu Deus do céu, caixa maravilhosa. Mas não veio muita skin boa, não. Infelizmente. 78 dólares, a gente gastou 77. Tá legal, tá ok. No total aqui temos 29 skins já. A gente precisa de mais 71 skins. Ai, meu Deus. Vamos abrir uma caixa de faca? Tipo, só uma assim. Só pra, tá ligado? Depois ainda vai sobrar 300 dólares pra gente abrir essas 70 caixas. Karambit Doppler! Meu amigo, quanto? 400 dólares! Meu Deus do céu! Deu muito bom, rapaziada. Agora eu tô com 350 dólares. Mano do céu, deu bom demais. Eu vou abrir umas caixas um pouco mais baratas pra dar pra abrir bastante, tá ligado? Eu vou abrir aqui 5 dessa Bitcoin. Vai dar 100 dólares praticamente. Eu acho que eu fiz besteira abrindo 5, hein? Tomara que venha, sei lá, uma faquinha. Seria legal.
Não, não compensou nem ferrando. Tá, a gente precisa de mais 65 skins. Então eu vou ter que abrir caixa mais barata, mano. Tipo, caixa... Tipo essa Beavise aqui, eu vou abrir 10 dela no modo rápido. Agora a gente precisa de 55 skins. Ou mais 10. 45 skins, mais 10. 35 skins. Tá, calma. Agora a gente precisa de 35 skins e a gente tem 85 dólares. Ok, eu vou abrir, mano, a Spinner. Modo rápido. Ó, deu bom pra caramba. Tá, deixa eu ver quantas skins que a gente ainda precisa. 25. A gente precisa de 25 skins e a gente tem 50 dólares. Ou seja, dá pra abrir caixas de 2 dólares. Dá pra gente abrir aqui, sei lá, 10. Mais 10. E agora a gente precisa de 5 skins, a gente abre 5 do Olaf aqui mesmo, Olaf, e já era. Temos aqui então 100 skins, correto? 100 skins, 1.630 dólares, melhor dizendo. Meu Deus do céu. E agora a gente vai fazer os contratos absurdos. Eu não queria colocar essa carambite louca que eu ganhei no contrato não, mas fazer o quê, né? Vai ter que colocar. Vamos lá, eu vou na ordem. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi 10, 628 dólares no contrato. É sua, filhão. Mano do céu! Ganhamos uma Pandora Box! E, mano, a ideia do vídeo é colocar tudo no contrato. Até essa Pandora que eu ganhei. E agora eu vou ter que fazer, porque essa é a ideia do vídeo. Meu Deus do céu! Agora ferrou de vez. Eu não vou ter coragem, mano. Eu quero pegar essa luva pra mim. Tá, segundo contrato. Vocês entenderam mais ou menos como é que vai ser a ideia do vídeo. É, temos aqui 100 skins. Eu vou fazer 10 contratos que vão me dar 10 skins. E depois eu vou fazer um último contrato com 10 skins pra ver o item master que a gente vai tirar no vídeo de hoje. Vamos lá, 200 dólares. Perdemos 100 e poucos dólares. Mano, eu não tô acreditando até agora que veio a Pandora, mano. Um dos itens mais caros que eu já peguei aqui no CSGO.net, sem brincadeira nenhuma. 480 dólares. Vai que é sua, filhão. Pelo amor de Deus. Deu ruim. Nossa, a gente conseguiu 3 skins até agora pro contrato Master. Vamos lá, mais um contrato. Nossa. Deu ruim de novo. Mais um contrato. Eu tô indo bem na ordem, mano. Bem na ordem que as skins vieram pra mim. Então, tipo, tá indo full aleatório o valor dos contratos. Ah, deu bom. Vamos mudar o estilo do vídeo. Uou, coloquei um... Fiz 85 dólares o contrato. Veio uma faca de 200. Mano, a gente tá com sorte hoje. E bem no dia que eu tô fazendo loucuraiada, mano. Não sei se deu bom esse. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse contrato vai ficar 13 dólares só. Veio uma skin de 30. Boa demais. Dá pra fazer mais 2 contratos. Esse mais um. Caramba, uma 12 vale 27 dólares? Quem que é o louco que compra uma coisa dessa? Ih, sobrou uma skin aqui, mano. Não sei se deu bom, não. Tá, sobrou uma skin de 30 centavos vender esse negócio. E, mano, agora é a hora da loucura. Se liga no contratinho que o Saulão vai criar de 1.854 dólares. A chance desse contrato ser aprovado, tipo, ter algum item pra aprovar esse contrato é mínimo. Mas eu vou tentar, eu vou clicar nesse botão e vou ter feito a minha parte. Então vai. No momento não, nossos bots não têm itens pra fazer isso. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar uma skin mais ou menos, uma skin boa. Uma skin mais ou menos, uma skin boa. 328 dólares nesse contrato aqui que vai dar pra uma... Meu Deus do céu, rapaziada, olha esses contratos, mano. Coloquei 328 e deu uma skin de 328, mas veio uma luvinha Emerald Web, mano. Vou fazer um contrato agora de 400 dólares. Deu ruim. E vamos tentar de novo um contrato com as últimas 3 skins de 1.500 dólares. Não tá dando pra fazer. Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma parada louca aqui. Ai, será que 1.000 dólares vai? Porque a ideia é sobrar só uma skin, tá ligado? 1.000 dólares não tá indo. Então essa luva aqui realmente não quer ser colocada em contrato. Essa luva aqui não pode ser colocada em contrato porque não tem itens no site. Vamos esquecer dessa luvinha. Vamos esquecer dessa luvinha. E vamos fazer um contrato com essas duas. Mano, deu bom, eu acho. Não
TI agora contra 454-449. Foi mais ou menos. Mas, mano, veio uma faca iradíssima, Case Hardened. Então, no total, se a gente vender tudo, a gente tem 1575. Eu vou tentar a última vez. Se não for, eu vou ficar com essas skins e já era. Então vai, 3, 2, 1. Realmente não tem. Eu posso fazer o seguinte: no próximo vídeo aqui do canal, eu posso tentar colocar essas skins. Mas, mano, deixa eu ver qual estado vai vir essa Pandora se eu pegar ela. Vai vir provavelmente Field Tested. Eu tava afim de fazer mais uma loucura. Vou abrir uma Magic aqui no modo rápido. Uou! Respeito, rei do Profit. E agora vamos fazer um contrato. Será que 1400 vai? Não tá indo, viu? Eu tô tentando colocar a Pandora, mas ela não vai mesmo, rapaziada. Vou fazer aqui o último contrato mesmo. Já vou até me despedindo de vocês. E agora vai vir a Pandora. Nice demais, mano. E esse kitzão que eu ganhei? Uma luvinha Pandora e uma M9 Doppler. Kit animal, rapaziada. Insano demais. Então, manos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens.